Pit Martinez pode estar de saída do Al-Nassr após o fracasso da Supercopa do Sauditão. Também temos informações do início da Libertadores da América. E de lá pode sair o adversário das semifinais do Mundial de Clubes, caso a gente vença essa, a Champions League da Ásia, num grupo onde tem o Real Salt Lake, Sport Kansas City e o Shanghai Shenzhen. Sauditão já foi pro saco depois da disputa de pênaltis contra o Al Hilal. Então ainda estamos na Copa da Ásia, Copa do Sauditão da Arábia Saudita. Estamos para enfrentar o vencedor de Adala versus o Al Hazem. Mas ainda seguimos firmes e fortes no Campeonato Árabe no Sauditão 2023. Estamos lá invictos, 2 jogos, 2 empates, e agora temos que vencer finalmente nessa série. Para os curiosos de plantão aí da Libertadores, a gente vai acompanhar ela também. Tem os brasileiros: Flamengo no grupo 1, no grupo 2 não tem brasa, no 2, no 3 tem o Atlético Paranaense, no 4 tem o Timão, no grupo 5 o Flusão, no grupo 6 o Galo Mineiro, no 7º tem o Internacional, Colorado tá ali, e fechando com o Palmeiras no grupo 8. Bora então, firmes e fortes, 2 jogos da sequência aí do Sauditão 2023. Vamos encarando em casa o Al-Fateh, depois temos o Al-Khalej e, caras, estreia aí na Champions da Ásia, fora de casa contra o Real Salt Lake. O time tá dessa forma, 90 de entrosamento com o Robozão de capitão. BH tá na esquerda, o Talisca na direita, o CR7 de centroavante com o Pete Martinez armando. A gente precisa ainda buscar muitos reforços, vocês estão comentando bastante, estamos juntando um pouco mais de grana, porque provavelmente um dos primeiros será um lateral e um zagueiro, né? 65 não dá pra gente segurar os adversários. Com os gritos de fundo da torcida do Sauditão 2023, bora encarar esse time aí, cara. E mais do que nunca a gente já tá pressionado no cargo. O JJ garantiu que conseguiria, né, a vaga aí pra Champions, talvez o título aí do Sauditão. E até o momento a gente tá indo muito mal e a diretoria já fica de olho. A gente pode ser, sim, senhores, demitidos urgentemente em caso de fracassos aí nos próximos vídeos. Desce o pau no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e vamos junto para mais uma emoção desse campeonato, dessa Master exclusiva no YouTube. E dá uma conferida também no Geração Gamer 2, tem uma série de DLS 23 muito insana com o GG2 Futebol Clube rolando por lá, é o canal de futebol mobile nosso. Bicudão para frente, Álvaro, boa, zagueiro, aí Luiz Gustavo com o Pete. Vamos armar essa jogada de ataque, já deixa o time numa setinha mais pra cima, né? Anderson Talisca, Pete Martinez, escorou de lado aí o nosso lateral direito, tenta a linha de fundo, ficou marcado, volta no Pete, Luiz Gustavo pode experimentar, preferiu no BH, já parou ela, já tem uma passagem, vai Bruno Henrique, ele não foi, véi. Esperou ela, ainda com posse de bola do Al-Nassr, Luiz Gustavo deixou no Talisca, rolou pro Cristiano, Robozão, quase o primeiro gol dele na série, goleirão a queima-roupa, salvou o Al-Fateh. Esticou ela no Talisca, Pete Martinez encostou, aí tem bola, e que passe pro Cristiano, de novo, tá marcado o pênalti, o impedimento, ele tá dando... Mano, ele tá dando falta. O que que ele tá marcando? Ele tentou dar a lei da vantagem, né? Na hora que o Pete Martinez tocou pro Bruno Henrique, ele devolveu pro Cristiano. Teve uma falta ali, ó. Juizão tentou dar a lei da vantagem. Tá certo. O Cristiano já pediu pra mandar essa. Ele é mais de bola longa, mas quando tem uma dessa, a gente bate essa mesmo. Vai, Robozão, desviou na barreira. Terceira grande chance, né, cara? Já estamos aí no segundo tempo, só deu ao Al-Nassr, mas o gol não sai. E 3 chances aí com o Cristiano. Já rolou ela no Luiz Gustavo. Pode carimbar, ficou marcado também. Chamou o BH, deixadinha pro Pete Martinez na trave!
Eu já tirei a mão do joystick pra comemorar e vibrou pra caramba, mano. Tem que ter paciência, velho. Se a bola não tá indo pra rede adversária, a gente tem que tranquilizar, chegar o máximo próximo ali do gol pra não ter erro. Cristiano, é o pitch, aliás, tá esperando. Boa, boa no Conan. Chegou, não deixa a saída de bola. Aí ele vai encarar, o BH tá pedindo. Protegeu, rolou. Péssimo pro pitch. Lateral, bola já cobrado. Pitch Martinez saiu ali do meio pra buscar essa na ponta. Tocou pro Bruno Henrique. Pode carimbar, BH preparou, rolou pro Talisca, dominou! Na hora de dar aquele chutaço, o cara veio com o pezinho ali e desarmou. Vamos escorando, Anderson Talisca, dele com Cristiano, tem tabelinha, tem um 2, vai Talisca, protege isso, chega na linha de fundo, Talisca tá pedindo de novo, olha o Pitch Martinez, vai deixar no Luiz Gustavo, agora carimba, carimba que é top, defendeu, impressionante, Pitch rolou pro Cristiano, vai, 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 buscou de bicicleta, ela não vai no gol. Inacreditável, mano, como esse campeonato é difícil, porque a gente cria, né? É o patch da equipe The Best, eles aumentaram a potência do nível lenda, né? É o chamado super lenda. E olha, buscou até de bicicleta, só que a bola tava muito baixa. Já estourou o tempo, enfiada de bola ali, Cristiano pressionando, olha o goleiro, bateu ela pra frente e fim de jogo. 0 a 0, mas o que que é isso? A gente merecia essa vitória, bolas na trave, jogada... Ih, Climão pesou no Sauditão, hein? O jogador foi ali pra cima do Luiz Gustavo, ele chamou pro fight, mas a verdade é que a gente desperdiça mais 2 pontos. E aí, com a calça rasgada, o JJ já tá sendo pressionado no início, mas segundo a diretoria, o começo não está tão ruim. Eles sabem, né, que em tradição o Al Hilal é muito superior, os caras sempre estão aí no Mundial de Clubes, mas o nosso objetivo é superar esse time e se tornar aí o melhor da Arábia e quem sabe o melhor do mundo jogando o Mundial de Clubes. Mas desse jeito tá ruim, né? Até agora a gente não encontrou o caminho das vitórias. Tá na hora de acordar pro jogo, vamos mais uma rodada do Sauditão, ainda invictos, porém sem vitória até agora. Bota no chão, Pitch, isso, aí roubou, isso, no Talisca, no talento, olha pra área e capricha, vai encarar, ele vem pro fight de novo, pediu bola, Pitch, protegeu no Taliscão, devolveu, agora tem muito espaço na área pro cruzamento, bola no Bruno Henrique! O ex-goleiro do Avaí, Douglas Friedrich, defende. Pitch Martinez, tem o Luiz Gustavo? Tem. Então toma, Luizão. Capricha, solta a pedrada dali. Douglas! Que isso? Bola aí com o Pitch Martinez, vamos meter ela na bagunça. 38 da primeira etapa, olha o Douglas saindo de soco, sobrou no Douglas Luiz, no Luiz Gustavo, aliás. E agora o BH não fez nada, o Cristiano também ainda não fez o seu gol nessa série. E eu vou fazer o seguinte, lateral esquerdo, vamos botar um descansado ali e não temos um atacante bom no time, na reserva. Vou botar um meia atacante ali atrás e vamos tirar um volante. Adiantar o cara pra ver se a gente consegue uma situação melhor de qualidade ali na frente, ó. Jogar assim com 2 à frente e só o Luiz Gustavo de volante. Bola chega no Papai Cris, já viu o Talisca passando. Meteu um lançamentaço de qualidade, posição mais do que legal. Ele rola pra trás, é pro Pitch Martinez. Ah, eu dei a bola pro goleiro, né? Um recuo. Já fintou de cabeça pro Pitch. Pitch Martinez tem, o Cristiano tem, o BH passando. Bola no robô. BH, vai BH. Faz o corredor, mano. Correu pra área, deram um espaço. O Cristiano vem sozinho, caminhou, rolou pra trás pro camisa 9. Não chega. Mais uma sobrando pro nosso time. Segue 0 a 0 de novo. Agora dá. Cristiano passou, bola pro robôzão. Parou no Douglas de novo. É inacreditável, velho. Inacreditável como é difícil de fazer gol nesse nível super lendário. Tá todo mundo agora no ataque. Camisa 9 domina, já viu o lateral passando. Capricha, vai no talento. No talentinho, olhou, cruzou, caprichou, perdeu. Ah, mano. Que isso, velho? Que isso, velho? Bola sozinho, ele subiu sozinho com o goleiro. Mais uma vez atropelamos na finalização, mas não adiantou de nada.
4 jogos, 4 empates. E olhando aí na nossa grana, velho, temos 25 milhões de euros, 4 milhões de salário. Dá para buscar vários caras que vocês estão comentando, talvez o salário que vai pegar. Mas vamos dar uma pesquisada aí nos mais pedidos. Felipe Coutinho para armar as jogadas. Galera pedindo em peso, ele tá no Aston Villa, tá com 81 de overall e não se man... e não sobe nem desce, né? Tá se mantendo. Porém, se liga, ele tá pedindo dois, ele gostaria de jogar. Porém, o salário lá no Aston Villa, mano, 56 milhões a taxa de transferência. Salário a gente conseguia regularizar e de boa, mas não tem como, né? Não temos grana ainda para ele. Galera pedindo para tentar o Gustavo Gomes, que tá no Palmeiras aí para defesa. E olha, se liga, salário dele que tá pegando, né? Ele não tá muito a fim de aceitar os 3 milhões que ele já ganha. O time do Palmeiras a gente paga 10 milhões aí da multa e negociamos, né? Agora vamos ver o que a gente consegue fazer com ele. Não dá para oferecer mais, porque senão a gente vai ficar sem nada de salário. Vamos dar algum pouco de bônus, de vitória, cláusula de não tomar gols e levantar aí para 3 anos o contrato do Gustavo. Vocês viram que já no primeiro episódio a gente regulou todas as nossas finanças para receber mais dinheiro para salários, né? Já que é o nosso grande problema do momento. Então a gente está acumulando grana com os 4 milhões, está dando para tentar aí o Gustavo Gomes. Mas em breve a gente vai buscar outros jogadores bem famosos aí do futebol mundial que estão mais veteranos, né? E provavelmente no futuro, na vida real, vão jogar em times como o Al Nassr lá na Arábia Saudita, ou de repente jogadores jovens que ainda não são uma promessa concretizada e que podem ir para um time desse, né? A gente vai tentando aí no limite do realismo, cara. Bola rolando então a nossa estreia na Champions League da Ásia. Agora não tem mais o que fazer, é vencer ou vencer, que nosso emprego já tá ficando ameaçado. Aí é uma coisa que a gente não pode fazer em hipótese alguma, ó. Se mandar totalmente pro ataque, dá ruim. O adversário tem qualidade. Vieram e quase meteram a bola na rede. Aí bola na área, Real Salt Lake, tentando surpreender. Nosso sistema de defesa é o único lado positivo aí desse início da série, né? A gente tá marcando bem, tá conseguindo todas. Aí tem bola cruzada, primeira trave, mais uma que a gente tira. Real Salt Lake, bate ela curtinha. Aí o Alvin Jones, nossa, ah, não pegou como, não pegou como, essa bola era nossa, mano. Eu já ia disparar pro contra-ataque, tinha o Bruno Henrique livre e o Cristiano só com o marcador. Olha como ela passou. Ah, para, velho, era bola pra gente tomar. Boa, pegou, hein? Um minutinho de acréscimo. A gente pode ter mais uma bola para correr agora, hein? Vai que vai. Tem opção do Talisca, tem no meio também. Bola no Pete Martinez, dominou, já carimbou. Colocada na trave. Ah, velho. Eita, que ela não vai na rede mais nem a pau. Olha aí o recuo. O Cristiano quase toma. Impressionante. Falha grotesca do adversário. Vai sobrando pro Anderson Talisca. Ainda tem jogo. Vai que vai. Vamos ao Nars. Tenta o Talisca na jogada individual ali. Foi péssimo. Mas, cara, mano, a gente faz tudo. Bola bate na trave, goleiro faz milagre, mas ela não vai pra rede. Já tem bola dominada ali na frente pro Pete Martinez. E agora, Anderson Talisca tá dando opção. Vamos esperar mais um pouquinho. Bola pro Cristiano, pro Cristiano, mano do céu. Ave Maria. Oi, oi, tá valendo posição legal. Bruno Fernandes. Bruno Henrique perde, para no goleiro do Real Salt Lake. O time americano agora se safou nessa finalização do Bruno Henrique. Que, mano, era o que dava para fazer, né? Não tinha como fazer melhor. Bola lançada, vamos defesa. Caramba, quase deu ruim. Aí tá na frente, e agora? Com zagueiros e todos aí no ataque. Vai que vai, tem o passe, Cristiano dominou, esperou no BH. Vai, Bruno Henrique impedido. Presta atenção, BH. Olha aí como ele tava no limite da banheira. Tomar contra-ataque é normal, velho, mas desse jeito agora a gente já tá arriscando tudo. Mandamos os zagueiros pra frente também, não tem ninguém ali na defesa. Já vem dominando, bola pro Cristiano, esperou o Bruno Henrique, já meteu essa na frente. Aí o BH, tá na linha, tá o Luiz Gustavo, preparou, rolou ela no Pete Martinez. Caramba! Mais um desvio, mais um escanteio. Foi gol? Comenta pra mim se foi. Comenta pra mim se foi o contra-ataque. Olha aí. Cara, eles desperdiçaram.
Tem contra-ataque, tem ali o Alnars, bola com o Pete Martinez. O Cristiano tá se infiltrando dentro da área. Pete segurou, rolou pra trás, Talisca. No meio, no Álvaro Gonzalez, defendeu de novo o goleiro. Ei, que jogo é esse? Que série é essa? 3-0, mas com uma chuva de chances, mano. Estreia na Champions League da Ásia. Poderia ser ruim também, que o adversário teve grandes chances. Esses aí foram os resultados do nosso grupo, né? O Kansas City venceu o primeiro jogo, venceu ali o Shanghai Shenhua e eles estão ali na liderança. Mas, cara, tem jogo de ida e volta, assim como a Champions e assim como a Libertadores. Próximo aí do clássico, que provavelmente deve ser contra o Al Hilal. E é isso mesmo, ó. O time tá estudando, tá concentrado, diretoria tá cada dia mais insatisfeita com essa sequência de empate. Temos aí o time bem cansado, as opções que temos são essas, então vai, sinceramente. Ali ó, não adianta nem botar um atacante no banco, que todos são horríveis. Vamos colocar um volante ali pro jogo de agora, já que o nosso titular tá seta pra baixo. O estádio tá lindo, tá maneiro demais, é o quarto jogo do episódio de hoje, jogando em casa contra o Al Batin. Agora não é possível que não sai gol. Vai todo mundo aí pra muvuca, a gente tá no esquema do contra-ataque. Vamos ver o que acontece, bola perigosa, sensacional nosso goleiro. Buscou ela no ângulo, mano. Tem aí o cruzamento, subiu, desviou. Em cima o zagueiro. Agora vamos tentar dar uns tratos maneiros nessa posse de bola e aproveitar ela para fazer o primeiro gol. Bola no Pete Martinez, já ligeiro, né? Já girou e tocou pro Cristiano. Bola muito alta, né, velho? Bola muito forte. Pete Martinez, boa, recupera pro Alnars. O Cristiano pediu, dominou, na banheira, mano, de novo impedido. Pete Martinez, bola subiu, Talisca não achou nada. Luiz Gustavo pressiona ali também, nosso time tá todo no ataque, ó. Não tem mais ninguém, velho, tá no mano a mano aí o Roa. Aí é onde mora o perigo, aí é onde é danadinho pra tomar um gol de bobeira. Voa, voa, no carrinho, passou batido, ficou na saudade. O Roa é o camisa 10, é o craque do time, ele cavou o pênalti. Ou ele simulou o pênalti. Vamos ver, juizão, que você vai dar? Vai dar o quê? Vamos ver o replay. Ah, simulou. Simulação e cartão amarelo pro camisa 10, o Roa. Seguimos lutando, brigando, batalhando por esse primeiro golzinho. Bola passa, aí, Papai Cris tá pedindo, boa nele, Cristiano! Cristiano! Enfim, saiu o primeiro gol do Robozão na nossa série. Alnars tem o camisa 7, que na verdade deveria ser 9. Você matador, finalizador, Cristiano Ronaldo. Até que enfim, né, cara? Na moral, não tá faltando qualidade, a gente tá batalhando, a gente tá criando várias e várias chances, mas nunca nesse nível super lendário o bicho pega, cara. A finalização é difícil de entrar, goleiro faz milagres, bolas batem na trave, até chegar uma dessa de ouro numa grande assistência. Lançamento ali nas costas do zagueiro e complicou nossa vida, goleirão! Recua o time agora, seta neutra, para não correr o risco de tomar mais um empate. Bola tocada no Papai Cris, já adiantou pro Talisca, eles foram todos pro ataque, a gente tem a chance do segundo golaço! Aço, aço, aço do Alnars! Valeu a gente ir pra esse quarto jogo no episódio de hoje. Time desencantou, mano. Cristiano fez o dele e agora deu a assistência para um golaço, um chutaço do Anderson Talisca. Vai acabar o jogo aí no nosso estádio. Fim de papo no Roshan Saudi League. A gente consegue os 2-0, Cristiano e Anderson Talisca. Valeu demais, em quinta rodada seguimos invictos com 4 empates e 1 vitória, já subimos para 10º lugar e olha como tá disputado o campeonato, mano. A gente tá a 3 pontos do Al Raed e do Al Hilal, que são os líderes do campeonato, e o Al Hilal nem precisa falar, né? É o nosso arqui inimigo. Temos resposta aí nas negociações com Gustavo Scarpa. Ih, caraca! O time do Palmeiras, é, ele tá pedindo um pouquinho mais de salário. Não, é, ele tá aceitando os 3.200. Aí sim, hein, pai? Vamos fechar, moleque.
Contratamos Gustavo Gomes, um reforço a mais para o nosso time, segundo reforço. Lembrando que ele só chega quando a janela abrir, mas a gente vai em busca de reforçar ainda mais o elenco. No momento a gente tem 2 milhões de salário e 15 milhões de transferências. Vai comentando aí, mano. Pode comentar até caras mais caros, que a gente vai tentando adquirir grana vencendo os jogos e de repente vendendo alguns jogadores aqui, como é o caso desse goleiro, né? Então, o quarto goleiro do time já tá vendido. Tamo junto e até a próxima!